Comara Pentele, município de Baucau, detém jovem na rua Tamba Tenta, Tamba Centro de Votação. Comandante município Baucau, superintendente Antônio Maria de Sá Hateten, e a eleição segunda volta e a jovem Balun tenta tamaba centro votação, mas bem polícia haloqueira situação ba jovem né. Segurança ba eleição presidente da República, né? E a período de 2022 até 2027. E especialmente a segunda ronda, né? Laudia. Mesmo que aconteça incidente aqui com Balun, mas tamba está prevendo, né? E está alerta máximo, tanto alerta 1, e serviço a muito mais parte equipa sucesso, os candidatos na Iroé, número 1 e número 2, e inclui CNE STAE, Brigadeiro Sirehoto, e autoridade local, município, autoridade, presidente da autoridade município, Tumecarec, então, e consegue prever e o ambiente, ele só não irá se lavar calma, acmate, e retam. Participação máxima que tem na comunidade. Hato bate bocera que agora logo ia na rua ma kenba. Tanto caso telo na niam foi lá especira lá no masira nene tudo mal né. Íamos esquadra boca vila, tanto ia lá no coto comandante boca vila né. Ita halona processo e balu como caso menor, então foi ter declaração e ho autorização ministério público né, ita release fil falsira. Ita ho civil falsira. Balu ida ia belulubu ni ho de ne ostik né. Né como ia desentendimento e então sira maitia ita assegura tia foi ter declaração sira assassin tanto vítima sira apresenta para o Ministério Público então retam fala autorização ita husik sira barizol nene ho bene ne família. Comandante ne hateten ha foi em PNT li halau atuação na fatin fo segurança ba eleição segunda volta rodilau rodia to retan resultado ikus ba iha contagem de votos. Efigênia Babo, Lamberto da Silva, GMN.